Olá, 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 olá. Boa noite. Trazei 2 minutos hoje, hein? Vamos ver se o pessoal já começa a engrenar e vem costurar comigo efetivamente, né? Boa noite. Shirley, tá bom, amor? Eu já sabia que eu ia te encontrar aqui, Shirley. Juninho Martins, Juninho, você quer aprender a costurar? Juninho Martins. O Juninho Martins é meu parceiro no programa na rádio. A gente tem um programa na rádio toda quarta-feira, das 5 às 7. É um programa de entrevista muito legal. Depois vocês deem uma olhada no meu Instagram. Sempre eu comento lá, falo. E olha, eu fazendo um merchan. Bom, vamos lá, Érica, Neide, Nuraci, tudo bem? Boa noite. Bom, para ficar mais dinâmico, a gente já começa com os trabalhos, para ficar mais fácil para o pessoal do Facebook assistir depois e para o pessoal do YouTube poder assistir também, né? Não ficar tão demorado o começo. Então, sejam todos muito bem-vindos. Vem costurar comigo, que é um projeto delicioso de fazer, que eu tô adorando. E hoje a gente vai fazer uma camisa com laço. Eu coloquei lá no canal o jeito de fazer a camisa, o jeito de cortar a camisa, tá bom? Lisângela, tudo bom? Olha, então é o seguinte. Existem várias maneiras de se fazer modelagem, tá bom? O que que eu tô tentando fazer com esse projeto? É que existe uma maneira muito fácil. Existe uma maneira que, se você pensar um pouco e tiver alguns conceitos básicos, você vai conseguir desenvolver praticamente a maioria das peças de roupa, entendeu? Sem efetivamente ter feito um curso de modelagem. Então, a gente, nessa proposta da camisa, eu também usei uma outra roupa. Então, eu usei uma camiseta e uma camisa de manga longa depois para poder fazer a cópia da manga. Agora, quer o truque para ficar realmente legal na hora de você construir a modelagem baseada em outra roupa? Prove a roupa. Vai fazer com uma camiseta sua? Prova a camiseta. Se você puder, tira uma foto você vestindo a camiseta. Aonde a camiseta pega embaixo, se a cava é mais para baixo, mais para cima, se a manga, se ela tá justa, vê se o tecido não estica. Isso é um truque sensacional. Por quê? Quando você for reproduzir a outra roupa baseada naquela, primeiro, o tecido não vai ser igual, tá bom? Oi, Angela, tudo bom? Janice, Nalva, Rosângela. Então, não vai ser a mesma coisa. Quando a gente vai construir uma peça de roupa baseada numa outra peça de roupa, a gente tem que ter a consciência de como é aquela peça no nosso corpo. Tá bom? Se a gola pega muito aqui ou não. Então, tira uma foto e aí você vai olhando. E aí você fica com as duas fotos. Olha só que legal essa dica. Pega duas fotos. A foto que você está vestindo a roupa que você vai usar de base e a foto da blusa que você vai fazer. Então, vamos dar o um exemplo prático dessa camisa aqui. Você vai pegar uma foto sua vestindo a camiseta e você vai pegar a foto da camisa que você quer copiar. E aí, o que que você vai olhar? Se ela é muito mais solta, aí você vai deixar mais margem de costura e mais margem de folga. Tudo isso. Costurar camisa, eu vou dizer que não é uma das coisas mais fáceis da vida, não. Mas essa camisa em específico, do jeito que eu elaborei o molde e a costura, é fácil. É assim, é a maior facilidade para costurar a camisa. Então, essa camisa não tem gola. Primeira coisa, não tem gola.
Inclusive, se vocês quiserem, manda mensagem ou deixa um comentário aí pedindo gola, que eu posso ensinar um jeito bem fácil de explicar gola, tá? Mas a gente vai fazer o quê? A gente vai pôr olha, isso aqui é a gola, tá? A gente vai costurar lá, depois vai dar um laço, vai ficar uma camisa super charmosa, super legal. E é exatamente isso, tá? Sem muita complicação. Então, vamos lá. O que, que eu cortei? Ah, tô usando chifon, tá? Para quem eu sei que daqui a pouco vai começar a ter a pergunta, né? Que tecido que eu tô usando? Tô usando chifon da Máximos Tecidos, é um azul claro, lindíssimo, lindíssimo. Inclusive, eu olhei lá no site. Ah, Shirley, obrigada. A Shirley já falou que assistiu o vídeo. Eu olhei lá no site, tem várias cores. E eu escolhi o azulzinho porque é a corzinha que vai usar no verão, né? Lembra que a gente falou de candy color? Não sei se eu falei no último vídeo, mas azul clarinho, amarelinho, rosinha, tudo inho, inho, inho. Posso, Janice, se eu posso fazer camisa com gola? Tá, eu não sei se eu consigo fazer nessa live, mas eu posso dar dica. Então é só fazer as perguntas. Vamos para a montagem da camisa, para a gente já se livrar disso tudo. E aí, no final da montagem, vocês podem colocar enxurrada de pergunta aqui, que o que eu puder responder, que não passar muito do horário, eu respondo, tá bom? Então, olha, lá no vídeo do molde, na modelagem, eu ensinei fazer os dois cortes. Como você já colocar prega para deixar com prega e uma outra forma que depois você só tira aqueles biquinhos que formam na prega e aí passa a costurinha para poder fazer um franzido, tá bom? Eu ia fazer com prega, depois eu achei melhor fazer no franzido que ia ficar muito mais fácil para todo mundo entender, tá? Então eu tenho aqui o que eu onde, por onde eu começo a fazer camisa? Com a vista da camisa. Sabe o que é a vista da camisa? É essa parte aqui, olha, a parte da frente, tá? Eu já passei. Isso é um truque sensacional para você trabalhar com tecido fino, até com algodão, passar aquilo que você vai fazer, que tem duas dobras, principalmente. Dá uma segurança muito grande, fica tudo certinho. O negócio é o seguinte, eu às vezes, quando eu tenho várias coisas para fazer, eu faço gabarito, tá? Esse gabarito tá até um pouco maior, não foi o gabarito que eu usei aqui, mas é um gabarito de vista. Por quê? Eu pego o tecido e coloco ele na tábua de passar. Então, por exemplo, aqui, tá? É uma coisa bem aleatória, só para você entender. Então, eu pego o tecido. Eu coloco ele aqui assim, olha, tá vendo? Com o gabarito lá, faço as duas dobras e passo o ferro ali com o gabarito lá dentro. Quando eu tiro o gabarito, o negócio já tá bem certinho, bem dobrado, bem certinho, tá bom? Então vamos lá, vou costurar a parte da frente, que é a vista da camisa. Que é uma das partes que por onde a gente começa a costurar efetivamente a camisa. Lá no meu molde, eu deixei, se eu não me engano, 10 centímetros de distância de largura para poder fazer a vira. E essa minha vira aqui, ela ficou com quase 3 centímetros. Eu dobrei duas vezes, tá bom? Dobrei uma e dobrei outra vez. Só toma cuidado porque é o seguinte: uma das coisas que mais atrapalha na hora de costurar, às vezes as pessoas acabam ficando um pouco mais, assim, não entende muito, é que é o seguinte: como a gente tem dois lados. Então, normalmente, se você vai passar uma costura na vista de um lado, você vai começar de um lado pela gola até a barra. A outra não tem como você costurar da gola até a barra, porque vai ficar do mesmo lado, entendeu? Então, você vai ter que começar da barra para a gola.
Então, é isso que acontece, porque aí você fica com duas partes exatamente iguais, porém espelho, tá? Isso é muito importante. Um virado para cá e o outro virado para lá. Como é que eu vou costurar o ombro dessa camisa? Eu amo, não troco costura de ombro por nenhuma outra que não seja a costura francesa. A costura francesa eu coloco o direito do tecido para baixo e o direito do outro tecido para cima. Então, na verdade, eu costuro direito, avesso com avesso, tá? Como esse tecido é um chiffon e ele é bem assim fininho e de uma cor só, muito, muito provável ninguém conseguir ver aí, né, a diferença do direito e do avesso. Mas eu vou passar a primeira costura para você ver que essa costura aqui seria a costura do lado direito, tá bom? E pro ombro ficar bem presinho, pode colocar, passar o retrocesso, tanto no começo como no final da costura. Então, eu vou colocar a primeira costurinha bem pertinho. Quando você vai fazer a modelagem, você já faz a modelagem pensando na costura que você vai fazer, tá? Porque às vezes você faz uma modelagem pensando que você vai fazer uma costura de 1 centímetro, depois você vai lá e faz uma costura de 2 centímetros, vai ficar apertado, tá bom? Então, a costura que você vai fazer também já tem que ser pensada lá na modelagem. Como é que você vai fazer na modelagem? Então, olha só. A tensão e a linha. A linha normal, linha de algodão. Aqui na minha máquina a tensão tá 2 e o ponto para costurar tecidinhos assim bem fininhos, eu gosto de ponto bem miudinho. Olha a distância que tá, dá para ver? Ah, ó. Tá vendo a distância que tá a primeira costura? E olha como o ponto tá bem miudinho. Eu gosto de pontinho bem pequenininho para costurar esses tecidos mais finos, tá bom? Então, esse tecido aqui e a agulha também, uma agulha mais fina, né? Porque senão ele fica todo esburacado. E aí, a gente vai pegar essa costura que a gente já fez primeira, tá vendo, ó, aqui? E vai jogar ela lá para dentro e eu vou costurar aqui. Vou deixar ele bem na beirada, bem no canto, bem certinho, e vou passar uma outra costura aqui. Então, o que que vai acontecer? A costura aqui do ombro, ela vai ficar embutida, bem linda, que eu adoro. O acabamento é assim uma das coisas mais importantes para você ver se uma roupa tá bem feita. É o acabamento dela, tá? Claro, olha só, você que vai começar a costurar agora, sempre vai sair uma coisinha errada, um acabamento que não ficou muito legal, mas você não desiste, entendeu? Porque do próximo vai sair melhor e assim sucessivamente. Conforme você vai costurando, você vai melhorando na costura. Pode acreditar, costura é um exercício muito bom. Então, olha só. Já prendi o ombro, então olha como ficou. Deixa eu soltar aqui, eu costumo ir emendando as costuras para facilitar. Ó, então olha o avesso. Olha o avesso, que bonitinho. Não tem zigue-zague, não tem nada. Olha que graça, tá vendo? Como é um tecido muito fino, eu não vou pespontar. Agora, ficou essa lingueta assim, né? Do tecido. Para onde vai essa linguetinha? Para as costas. Então, para que eu não erre, ou a hora que eu estiver fazendo a minha roupa, eu não me perca, o que que eu faço? Alfinete. Tudo que for importante, você achar que você pode se perder.
Coloca alfinete. E o alfinete você vai colocar sempre no sentido contrário de onde você vai costurar. Então, olha só, o meu ombro, eu já joguei a costura para trás, lá para as costas, coloquei um alfinete aqui, aonde é a cava, e coloquei um alfinete aqui, aonde vai ser a gola. A hora que eu for colocar a manga aqui, ou colocar a gola lá do outro lado, eu não preciso nem tirar esse alfinete, porque a costura vai passar assim. E o alfinete tá ao contrário. Então já coloca. Se você não tem prática de. E eu vou falar uma coisa, até quem tem prática, às vezes a gente fica com a cabeça na lua e assim, o telefone toca, ou o filho grita mãe, e a gente acaba. Ai, passa desapercebido e faz alguma coisa errada. Então, a melhor coisa é alfinetar. Olha, então eu já alfinetei o lado que vai meu ombro. Agora, olha só. Quando você compra camiseta normal, a maioria delas você vai dobrar, colocar ela esticada para passar. O ombro, ele é igual. Você pegar a parte da frente e a parte de trás é igualzinha, a costura passa bem aqui em cima. Isso dá uma sensação assim de que a camiseta vai começar a vir pro pescoço. Me incomoda. Eu sei que incomoda muita gente também. Então, olha só. Para que isso não aconteça, quando você for fazer o corte da sua camisa, do seu vestido, da sua blusa, sempre faça uns 2 centímetros a mais. Ou se você for pequenininha assim, e for uma roupa mais justinha, pelo menos um dedo bem gordo assim a mais, tá? Isso vai fazer com que o tecido ele envolva realmente todo o seu ombro e a roupa ela acomode melhor no corpo, tá? Então, quando a gente vai colocar a manga, o que que acontece? O meio da manga não é a costura do ombro. Por quê? Porque se eu pegar a cava aqui, olha só. A cava. E eu esticar tudo aqui, deixar em pé, como o meu molde já foi feito um pouco maior, olha lá, o meio ele não é a costura. A costura tá aqui, ó. Tá vendo onde tá a costura? O meu meio é aqui em cima. O meio que eu digo é esse aqui, tá? Então é o meio da minha manga, lá da cava. Onde é que tá o meio da cava? Ó, essa aqui é minha manga. A minha cava já passei uma costurinha de franzido. Então esse meio aqui em cima na cava, é aquele meio lá em cima, que não é a costura, tá bom? Então, isso é legal que fique bem claro para você não errar. Uma outra dica que você pode usar na hora de fazer de pregar essa manga. O que que eu gosto de ensinar? Tudo que você vai costurar, que é metade para um lado, metade para o outro, começa do meio. Assim você não tem erro, tá? Você não fica com nenhum tipo de erro. Eu vou terminar de franzir aqui a minha manga, porque como eu falei, eu não vou fazer a prega que eu tinha pensado anteriormente. Resolvi fazer o franzido, então olha só. Até o franzido eu tenho que me preocupar se ele tá metade para cada lado, terminando no mesmo lugar, tá? Olha, essa aqui é a cava da manga inteira. Então eu vou dobrar lá, dobra aqui, ó, até o franzidinho que eu fiz, ele tá igual para os dois lados. E esse pedacinho aqui, que é a parte de cima da cabeça da manga, é onde vai ficar lá no meio do ombro, que não é a costura, a gente já falou, né? Então, olha só, aqui é a cava desse lado aqui. O meio ele tá um pouco mais para trás da minha
costura. Então, eu só pego o meu alfinete aqui, olha, tiro ele e recoloco no lugar certo. E aí, o que você pode fazer é, você vai começar daqui para frente, daqui para trás. Essa é uma boa alternativa para você não se perder e não ficar a manga assim desbeiçada, porque manga desbeiçada é horroroso, tá bom? Então eu vou começar aqui fazer a costura para pregar a manga. Essa parte aqui a gente tem que ir devagar, acertando bem direitinho para não ficar torto, porque dá para ver. E o franzido, se for levemente franzido, pode fazer assim como eu fiz esse aqui mesmo. Eu fiz com uma costura só, porque eu tenho preguiça. Mas se você vai fazer um franzido muito grande, que é muito franzido, aí tem que passar duas costuras. Aí eu deixo a preguiça de lado e passo as duas costuras que precisa mesmo, tá? Porque senão não vai ficar legal. Então eu vou pregar a manga aqui. Eu gostaria de, assim, costurar muito mais rápido para que num passe de mágica vocês pudessem ver as coisas prontas. Mas enfim, costura. É isso aqui, também é um pouco de paciência, né? E habilidade, e a gente vai fazendo, mas dá tudo certo. Uma coisa que eu aprendi é: se você faz uma boa modelagem e você confere tudo na modelagem, então você vai, eu conferi se a manga ia caber na cava, conferi tudo bonitinho. Tem que caber, tá? Então você pode até alfinetar vários outros pontos, para se você quiser, se você não quiser que isso fique. Aconteceu com a minha linha aqui, estourou. Olha que beleza! É um ótimo horário, né? Ele fique. Nem sei mais o que eu tava falando, que a linha estourou, me desnorteou. Pera aí, que eu sou tão cega, meu Deus. Era tudo que eu temia nas lives. Sair a linha. Mas, enfim, divino Pai Eterno, ele olha. Ai, consegui. Que tem que caber, tá? Então, olha só. Se a manga foi bem calculada, a cava da manga foi bem calculada, vai dar certo para caber na manga, na cava inteira, ó. Tá vendo? Então, olha aqui. Já começa a ter, olha, começamos a ter um sinal de uma camisa aqui, hein? Ó, a manga, tá? Isso aqui tá do avesso. E, enfim, vou colocar a outra manga, porque hoje eu vou provar a roupa, né? Não é mesmo? Então, aqui eu vou puxar o meu fiozinho. Ah, eu terminei o raciocínio do franzido. Se for um franzidinho bem leve, pode fazer uma costura só. E se for um franzidão mais pesado, mais, né? Oh, aquele super franzido, para colocar duas costuras, né? Eu acho que eu terminei esse. Olha lá. Já medi. Bonito. Eu vou para cava. Quantas vezes eu coloquei a manga na gola? Sem querer. Tá lá costurando, olhando. Às vezes tinha gente perto. Nossa, e aí, para desmanchar esses tecidos fininos, com ponto fininho, do jeito que eu tô falando aqui, minha amiga, olha, é sentar na frente da novela e desmanchar com muita paz no coração, porque só por Deus demora, viu?
Então vamos lá. Estou prendendo a outra manga aqui. Então, recapitulando, tudo tem que estar medido. Vocês estão entendendo como monta? É bem, comigo acontece cada coisa na costura aqui. Olha, vou te contar, viu? É uma coisa de louco. É, esse tecido é o chiffon. É um chiffon liso. Esse aqui é o tom azul claro, lá do site da Máximos Tecidos. Eu usei 1,80 m. Para você fazer camisa, normalmente, uma camisa de manga longa, normalmente, nos tamanhos P e M, vai 1,60 m. E nos tamanhos um pouco maiores, 1,80 m. Porém, por que que eu gastei 1,80 nessa camisa? Por causa do laço. Eu peguei um bom pedaço, para falar a verdade, eu peguei 40 centímetros de tecido só para fazer o laço, tá? Porque eu quis que ele ficasse maior, mais, sabe? Mais fofo. Então eu acabei deixando assim, ele maior. Por isso que eu acabei gastando um pouco mais de tecido. Agora é o seguinte: depois que você faz essa costura, aí você vai fazer. Agulha 9, tô usando, tá? O que que você vai fazer? Você vai ou passar um zigue-zague, ou você vai desmanchar, Jesus amado, ou você vai passar um overlock, fica na sua escolha, tá? Eu vou aumentar o ponto aqui porque eu não vou passar o zigue-zague nem o overlock, senão a gente vai ficar assim, né, improdutivos aqui na live, porque agora, depois de fazer isso, é só fechar a manga e a lateral da camisa. Tem um ponto que eu não sei se quando vocês compram roupa, eu olho muito. Se levanta o braço assim e tem aquele X da costura, aquela costura que vem aqui da manga e a costura de encontro de cava. Isso acontece lá embaixo no cavalo também. Se aquilo tá assim, desencontrado, olha, eu não sei, eu passo nervoso. Eu não gosto de coisa desencontrada. Então, o que que eu faço? Eu coloco costura com costura aqui debaixo do braço, que é a costura que já tem que bater. Essa costura tem que bater, gente, senão fica feio. Fica feio demais se abrir, levantar o braço assim e aquilo tá, sabe? Qual que é a minha máquina de overlock? Menina, eu nem sei, pra falar bem a verdade. É uma máquina industrial. Mas é aqui nessa máquina aqui dá um bom resultado, tá? Fazendo zigue-zague. Para quem tá começando a costurar agora, não precisa comprar máquina industrial, de verdade. Pode comprar uma máquina dessa aqui que tranquilamente vai conseguir. Ó, eu coloquei o alfinete. Eu juro que eu vou pegar uma câmera melhor. O alfinete aqui na, sabe, onde junto uma costura com a outra, coloquei ele lá, que é para nada dançar. Pelo menos a hora que eu levantar o braço, minha costura vai estar boa no sovaco, né? Ai, meu Deus do céu, essa ou dessa. Mas é verdade, gente. Não é feio se levantar o braço, tá com as costuras tudo de qualquer jeito. Então, essa é uma dica. Então, vou costurar a lateral. Deixa eu ver. Esse tecido tem boa transpiração, fresquinho. Olha, eu gostei dele, viu? Eu não, eu achei ele melhor do que. Ele parece um musseline. E pegando no tecido, eu achei ele bem, bem. Olha aqui. Tá vendo?
super fino, não dá nem, eu não sei, eu acho que eu perco o meu pescoço se eu usar ele só com sutiã, então eu acho que eu vou ter que usar, né, uma blusinha por baixo, né? Ó, opa, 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 tá vendo? Meu quadradinho ficou bom. É isso aí, é isso que eu gosto, fica bem bonitinho. Agora eu vou fechar a outra lateral, tá? Olha só, quando você terminar de fazer as costuras bonitinhas, vai tirando todos os alfinetes e prove, tá bom? Um dos momentos que eu gosto de provar a roupa, porque roupa sob medida, não sei fazer zigue-zague. Amor, é fácil, só trocar. Sua máquina não faz zigue-zague? Faz, dá uma olhada. Depois me manda a foto da sua máquina, que eu te ajudo. Mas normalmente a máquina faz zigue-zague. O melhor momento que eu acho para provar roupa é quando eu monto o esqueleto dela, sabe? Aquela parte assim. Ela tá sem acabamento, mas ela tá montada por inteiro, já tem a abertura onde vai ser o zíper ou onde vai ter botão. Eu gosto de provar nesse momento. E camisa, o melhor momento de provar é esse agora, ó. Ela tá sem a gola. Eu fechei a lateral. Eu coloquei manga, franzi. A minha máquina é a Facilita Pro da Singer. A Singer me mandou para eu testar essa máquina. E eu tô gostando, de verdade, tá? Eu fiz até um vídeo lá no meu canal. Porque eu fui num evento e a Singer tava lá. E aí a gente falou, eu falei para eles do projeto e tudo mais. E aí eles me mandaram. Pediram para eu escolher a máquina que eu queria. E aí, essa aqui. Isso, chiffon. Obrigada por vocês ajudarem. Então, essa aqui é a Facilita Pro. Foi uma escolha minha, tá? A Cintia falou que eu poderia escolher a máquina que eu quisesse. E essa foi a minha escolha, baseada em todas as que eu vi. Mas aí vocês assistem lá no canal, que tem tudo direitinho. Então, olha aqui. Ah, o meu momento de provar é agora, tá? Ó. Bem certinho. O que que pode acontecer na sua camisa? Quando você for fazer a primeira modelagem, pode ser que isso aqui fique aqui. Tá bom? Não se precipite. Sair cortando assim. Você vai provar, vai colocar os alfinetes, como se a camisa tivesse pronta, e vai observar o quê? Quanto você precisa descer? Se você achar que ela tá muito, de verdade, você vai tirar uma lasca, uma lasquinha de nada, só do decote da frente. E vai juntar os dois lados, tá? Vai colocar ombro com ombro, vai juntar os dois lados, vai colocar na mesa e vai tirar uma lasquinha de nada, porque como é medida circular, normalmente medida circular a gente tem que ir tirando bem pouco, porque ela expande e aqui é um lugar aonde pega o viés do tecido, então ele esgarça. Então é isso, tá bom? Ah, já deu para ver, né? Tem preço ótimo. Acha magia. Ô, Dena, tênis! Coisa linda, tênis! Ah, é verdade. Denis, me surpreendeu demais, viu? Eu tô amando a máquina. A Denis é minha amiga costureira lá de Matão, da minha cidade. Ó, então aqui é a gola da minha camisa. Aqui as costas, aqui, ó, parte da frente. Então, se você for tirar, você vai tirando as lasquinhas aos poucos. Vamos colocar o laço? Vamos colocar o laço. Mayra, mas esse laço é só um echarpe. É só um echarpe. E o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse echarpe gigante, vai dobrar no meio.
Vai dobrar essa Sharp aqui no meio e vai colocar. Opa, aqui. Vai colocar um alfinete no meio dela. Esse meio aqui, tá? Da largurona. Vou colocar um alfinete aqui. Aí eu vou pegar, vou dobrar a minha camisa, ó. Frente, meio das costas. Esse é o lado direito da camisa, meio das costas. Vou marcar ela aqui e vou colocar esse pedaço, sem dobrar nada, tá? Esse pedacinho do meio da minha. Foi Sharp que eu falei? Isso. E aí eu vou costurar do começo, do meio para frente. E do meio para frente. É isso aqui, ó. Daqui para cá e daqui para cá. Então eu vou pregar somente este pedaço. E vou falar mais uma coisa. Você tirou o alfinete do ombro, onde estava deixando tudo bonitinho lá? Para que lado que ia ficar a costura do ombro? Tirou, né? Eu tirei. Então não esquece de jogar a costura do ombro para trás, porque você já pôs a costura do ombro para trás na hora de colocar a manga. Aí, se você não se atentar na hora de colocar a gola, o que que vai acontecer? A costura vai ficar torcida e vai ficar um bololô e você vai ter que desmanchar porque vai ficar feio. Então é só você colocar. Isso assim. Direito do tecido com direito do tecido, tá bom? Então aqui eu estou colocando. Estou colocando agora. Espera aí que eu já vou ver se tem pergunta. Espera aí, Deise, que eu já vou olhar a sua pergunta. Espera lá. Então, preguei aqui. Opa, peraí. Até. À frente, até à vista. E eu tenho uma câmera gigante que desce para vocês verem. Ó. Olha aqui. Dá para entender que esse aqui é a minha Sharp lá, tá vendo? Ó. Eu preguei. Aqui no decote da camisa, as costas e a frente. Agora, o que é que nós vamos fazer? Por isso que eu fiz largão, para ficar mais fácil, tá? Esse aqui é o lado avesso e aqui é o lado direito. Então, a gente vai dobrar. Direito com direito, ó. Tá bom? Direito com direito. Ficou o avesso para cá. A gente prendeu a gola lá no decote. Ok, prendeu. Esquece essa etapa, já foi feita, tá bom? Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai costurar isso aqui tudo. Tudo, ó. Lá pelo comprimento. Vai chegar um momento que vai estar. A camisa aqui com o pedaço da gola presa, certo? Joga a camisa lá para dentro e passa a costura em cima de onde você já passou a costura do decote. Você vai fazer a costura da echarpe com uma diferença. A camisa vai estar dentro da echarpe, entendeu? Porque você já prendeu ali. Então, você vai costurar do jeito certo, como se fosse uma echarpe mesmo. Inclusive, eu vou até já começar essa outra costura aqui. O que é que você não pode errar aqui?
puxar mais o tecido de baixo ou de cima do que o outro e vice-versa. Então você tem que deixar os dois tecidos na mesma tensão. Normalmente, se você pega um tecido que estica um pouco, o tecido de cima ele acaba vindo um pouco mais e aí acaba torcendo essa roupa. O chiffon eu costurei e ele não teve ele não me desobedeceu, tá? Na verdade é essa, ele não me desobedeceu. Ó, tô jogando a camisa lá para dentro para eu conseguir costurar a minha echarpe aqui, foi o que eu falei. Então, se você achar que o tecido pode estar escorregando um pouco, você dá uma puxadinha no tecido de baixo e não de cima. Porque o que é mais comum acontecer é justamente isso. O de cima avançar um pouco mais. Como saber o direito e o avesso do tecido? Olha, os especialistas que me desculpem, mas o chiffon não, para mim não tem avesso direito. Tem algum especialista aí que pode falar? Porque eu de verdade nunca, nunca consegui identificar. A menos que ele esteja lá com aquela lateralzinha dele lá. No decote vai ser costuras. Isso! No decote vai ser costura. Matou a charada, Daisy. No decote vai ser costura sob costura. Por quê? Porque eu tenho a parte da minha echarpe que já está costurada e a outra parte que eu estou fazendo um minhocão, tá? É isso que matou. Matou. É exatamente isso. Então, aonde tem a gola já costurada, vai ter costura em cima de costura. E onde não tem, você simplesmente vai continuar fazendo o minhocão. Eu já costurei toda a parte da camisa. A minha camisa já está lá dentro dessa minha echarpe aqui, né? Ó, uma dica legal também é quando for chegando no final, você colocar aqui, ó. Tá bem, ó? Certinho, pelo menos você sabe que o tecido deu certo a medida. Gente, o chiffon, ele é um tecido fininho, fresquinho, chique, mas ele não é um tecido difícil de trabalhar, não, tá? Ele não é um tecido difícil de trabalhar. Então, vamos lá, olha só. Ó, olha aqui como é que ficou minha costura. Reta, tá vendo? Cadê minha camisa? Tá lá dentro. Tá lá dentro. Ó, eu tenho que puxar a camisa e desvirar. Por isso. Obrigada, amor. Ai, Sandra, coisa linda! É, e se for uma echarpe mais fina? Tem um outro jeito, tá bom? De fazer com a echarpe mais fina. Mas eu quis passar esse jeito aqui, que é o mais fácil, para ninguém ficar sem camisa de laço, né? Ó, aí depois você tem que ir aqui e aqui. Depois eu vou desvirar, e aí o que que eu faço? Eu deixo um pedacinho aqui aberto, fecho aqui, né? Deixo um pedacinho aqui aberto para desvirar por aqui, e depois eu faço o pontinho. Posso até fazer isso aqui atrás, na nuca. Para ficar mais bonito, né, gente? Mas assim, a grosso modo, o que eu quero que você entenda é isso aqui. Ó, o laço já está aqui, tá bom? Se for o laço mais fino, dá para fazer do mesmo jeito. Me sentindo, né? Mas peraí, que eu preciso pôr os alfinetes aqui para fechar como se fosse o botão. Na manga, eu deixei a manga um pouquinho mais soltinha assim, tá vendo? Porque eu quero passar um elastiquinho para ficar legal.
Janaína, obrigada, que você adora lives, meu bem. Faço com tanto amor, com tanto carinho. Tô tão feliz que essa eu vou poder pôr a roupa na hora para vocês verem o resultado. Ó, tá vendo? Aí eu só venho aqui e tchan, laço gordanho, laço gordinho. Tá fazendo de conta, né? Gente, eu adorei esse azul. Não é lindo? Um azul bem lindo. Ai, obrigada, amor! Não fica chique? Não fica uma camisa chique? Fala, que vai com tudo. Vai com tudo. Ó, fica uma camisa chique que vai com tudo. Uma calça social, uma calça jeans e um escarpão daqueles bem poderoso. Isso aqui fica show, hein? Ó, viram? É fácil. Hã? Ficou chiquérrima? Então, pronto, podem fazer as perguntas. Obrigada, obrigada, meninas. Olha, aqui eu vou fazer uma barrinha e vou passar um elastiquinho desse aqui, ó. Tá bom? Não, olha, às vezes as pessoas falam assim: ai, tecido fino é um saco para costurar. Esse chiffon é sensacional para costurar. Sensacional, sensacional. Meu nome é Mayra Rosário. Tudo bom? Rosário Fátima. Fátima é o nome da minha mãe. É, meu nome é Mayra. Então, é isso. É coisa. Tá vendo? A gente não perde muito tempo para fazer. É super gostoso. Aí, claro que depois, com o tempo, você vai vendo, olha, aqui ainda ficou bem certinho no ombro. Eu gosto de camisa estruturada, só que não é porque ela é uma camisa estruturada que ela precisa ser uma camisa, né, assim, dura, camisa. Não, olha, pode ser um tecido muito molinho, muito gostoso. Não fala. Tá bom, não falo. Vai todo mundo ler. Então, olha só, se você quer assistir como faz esse molde, eu usei uma camiseta básica e uma camisa só para me dar um norte na hora de fazer a construção da manga. Gente, o elástico no punho é preso com costura? Não, vou fazer aquela canaleta, sabe? Manga viradinha, deixo um espacinho, enfio o elástico lá dentro, aí eu prendo a pontinha do elástico e depois termino a costura. Assim, tá bom? Passa por dentro da bainha, da barra. Passa por dentro da barra o elástico no punho, que eu acho que vai ficar mais legalzinho assim e vai dar um arzinho diferente, tá bom? Socorro! É o seguinte, socorro, socorro mesmo, né? Socorro! Olha no canal que eu ensinei fazer essa manga aqui de um jeito, não tem como errar, amiga, de verdade. De verdade. Porque eu fiz eu prendi uns alfinetes nos lugares estratégicos lá para você não errar, entendeu? Então você não precisa ser uma sumidade no mundo da modelagem, porque você pode aproveitar de várias formas, entendeu? Eu tenho vídeo de como fazer molde também. Eu tenho um método de modelagem que é meu, é um boneco, eu faço com um boneco de modelagem, que na verdade eu faço a medida do corpo, aí eu monto um boneco de modelagem, uma estrutura que é o meu, que é como se fosse o meu corpo, e a partir dessa estrutura eu faço qualquer modelo de roupa. Qualquer modelo de roupa, tá bom? O canal chama Faça Quase Tudo. Faça Quase Tudo. Inclusive, né? Todos os moldes estão lá. Dá para usar sem laço? Olha, eu acho que dá. Para eu ficar de pé? Fico de pé. Seu pedido é uma ordem. Só que eu tô todo com alfinete e o negócio tá tudo. Deixa eu arrumar, vai. Tá de qualquer jeito, não vi.
Só que o que que eu acho para você fazer sem o laço, você precisa dar um acabamento aí, né? Então, pode ser um viés, talvez, do mesmo tecido, que eu acho que fica chique, se você não souber fazer gola. Pode ser uma gola. Eu acho que eu vou ensinar a fazer gola no canal, porque tem gente que tem dificuldade de fazer gola, né? E eu de verdade, assim, cara, eu sei fazer muita camisa. Eu adoro camisa mesmo. Trabalhei anos da minha vida fazendo camisa. Então, acaba facilitando muito, né? Para eu ensinar uma coisa que eu sei bastante. Então é isso que acontece. Deixa eu alfinetar aqui, porque eu fui. Alguém me pediu para ficar de pé. Meu canal é o Faça Quase Tudo. Ó, camisa. Nossa, tá com uma luz ali. Deixa eu apagar aquela luz. Pronto! Ó, a camisa quase pronta, tá? Aqui a gente vai fazer só a barrinha. Aqui meu laço poderoso. E olha que 40 centímetros não fez volume nenhum, hein? Hã? Esse chiffon é realmente maravilhoso. Ele não fez volume algum. Não fez volume algum, gente. Ficou muito bom o chiffon. Muito bom. Eu não sabia. Fácil de fazer. Muito fácil de fazer. Conversando com vocês aqui, a gente fez a camisa. Claro que falta eu colocar os acabamentos nela, né? Fazer casinha e tudo mais. E olha só, eu já vou poder fazer casinha, né? Porque quem viu lá, eu não tinha minha máquina. Eu não tinha máquina de fazer casinha. Agora eu posso fazer casinha. Com a maquininha que eu ganhei da Singer. Obrigada, obrigada, gente. Adorei. Musseline pode ser? Musseline pode ser? É bem o estilo do chiffon, né? Quanto foi? Não sei. Não sei de verdade, porque a Máximo está no projeto junto comigo. Então, eles me mandaram muitos tecidos para a gente fazer várias costuriças por aqui, tá? Então, eu não sei te dizer, mas o que eu sei é que tem um preço muito legal na Máximos. Vamos lá, que está começando a chegar um monte de pergunta. Vou aproveitar que hoje a gente tem tempo, vou responder. Esse tecido é reto ou reverso? Ai, cadê? Perdi a pergunta. Ou reverso? Não entendi, socorro. Precisa entretelar? Não precisa entretelar. Sandra se inscreveu no meu canal. Linda, adoro, adoro. Seja muito bem-vinda. Ah, para colocar o botão? Deixa eu ver. Não precisa entretelar para colocar o botão. Não, não precisa. Porque olha só, você vai fazer uma casinha muito, né, delicada, vai colocar um botão delicado. Acho que não tem a menor necessidade. De entretelar, não. Sem contar que é o seguinte, quando você vai entretelar, fica a entretela aparecendo, né? No chiffon fica aparecendo. Quando você terminar, você mostra com os botões? Sim! Mostra com os botões. Quando eu terminar, o que que acontece? Amanhã eu já ponho foto no. Na verdade, eu coloco no meu stories. Do Instagram, que é @macedo_maira, e coloco foto na minha página do Facebook, que é Faça Quase Tudo, e aí você me acha lá também. A barra de baixo eu vou fazer barrinha lenço, sabe barra lenço? Vocês sabem o truque para fazer a barra lenço? Vocês sabem ou não? Primeiro você costura. Uma barrinha, corta com a tesoura,
E depois faz a outra costurinha em cima, fica sensacional, sensacional. Elisângela, obrigada, minha querida, obrigada, obrigada por vocês estarem aqui. Eu usei 1,80 m, tá? É um pouco, eu usei um pouco mais. Normalmente é 1,60 m, eu usei 1,80 m, porque eu fiz a largura. Pode fazer com essa largura, ó, ficou bem. Bem pequenininho, tá vendo? Ó, ficou muito chique o laço. A largura da echarpe, né, que a gente falou, que eu cortei para fazer o laço, foi de 40 centímetros, tá bom? Deise, entra amanhã na minha página que você vai ver a manga pronta, tá? Que eu coloco lá na minha página, tudo prontinho, bonitinho, tudo certinho. Obrigada, Lina, obrigada, boa noite. Isso, ai, gente, que delícia vocês, hein? Vamos ver essa pergunta se é. Ela só quer saber se é no viés do tecido. Não, não, desculpa, não tinha entendido. Não, é ele reto, tá bom? O tecido reto, normal. A Elizabeth está me seguindo no Instagram. Não sabe a barra de lenço. Tá bom, depois eu ensino, pode ficar tranquila. Depois eu te ensino, sem problema, tá bom? Ai, obrigada. O modelo da semana que vem, eu achei que vocês não iam me perguntar. Iniciar. O modelo da semana que vem é um babado demais. Não é babado, mas assim, é um babado porque é forte. Lembra o tecido de pássaros? Aquele linho, aquela textura linho, aquele poliéster, textura linho? Vai ser ele. Eu ia fazer um negócio com ele, depois eu mudei de ideia. Enfim, eu fiquei enlouquecida com o tecido. Eu cortei já, gravei e vou pôr no canal depois. Uma saia midi. Fácil. Fácil demais de fazer. Daquelas de dar lacinho aqui, tudo que tá usando. Aí sobrou um pouco de tecido. E eu inventei um modelo de uma blusa muito legal, ficou um conjunto. Vai ficar um conjunto lindo, lindo. É lindo aquele tecido, né, Daisy? É sensacional, sensacional. Então, amores, vamos assistir novela, fazer janta, sei lá o que que todo mundo vai fazer agora. Oi, Nancy, tem vários moldes no meu canal. Entra lá. Ô, Josi, amor, tá boa? Nancy, entra lá no meu canal que tem muito molde, tem muito molde. Gente, eu ensino de um jeito bem prático, sabe? Eu gosto de ensinar desse jeito prático, assim, tá bom? Então, o que eu puder facilitar a vida de vocês, eu vou fazer. Então, pra quem assistiu ao vivo, muitíssimo obrigado. Pra quem vai assistir reprise aqui no Facebook, também obrigada. Pra quem vai assistir reprise no meu canal no YouTube, no canal do YouTube da Maçãs Tecidos, muito obrigada. Não esquece, não quero que acabe, também não quero que acabe. Tão gostoso, não é? Gente, qualquer dia eu vou, sei lá, né? Pegar uma xícara de chá e vou ficar aqui com vocês, ceando. Ai, eu esqueço, eu tô com um problema sério, eu esqueço o que eu ia falar, enfim. Amei, amei, tô amando de paixão, eu não sei o que vai ser da minha vida quando acabar esse projeto, mas temos mais 5 modelos para fazer, então temos mais de um mês ainda juntas e eu amando de paixão. Eu vou desligar, minha gente, porque, né, acho que agora a gente pode ver o que que tá acontecendo com o Beto Falcão e com a Luzia. Ai, amores, super beijo. Meu canal, faça quase tudo. Faça quase tudo no YouTube. Tem, amo você, Josi, amo todo mundo que tá aqui. Não vai poder acabar. É verdade.
O canal é Faça Quase Tudo no YouTube. A página no Facebook é Faça Quase Tudo. Ai, eu preciso de mais, de mais, de mais. Assim, cara, vocês não têm noção que esse povo da Massa nos Tecidos é sensacional comigo. Assim, nossa, dá vontade de pôr todo mundo no colo, trazer aqui para casa para um jantar. Aliás, Ana Paula da Máximo Tecidos, Júnior, vocês estão convidados para um jantar na minha casa, porque, cara, quando vocês vierem para São Paulo, eu quero muito, muito, muito conhecer vocês, porque vocês, ai, né? Nossa, tem um carinho enorme comigo. E vocês também estão tendo um carinho tão grande comigo que eu tô amando. Então, blá, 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 blá. A gente vai se ver na próxima semana, tá bom? Live quinta, não, live terça-feira, às 20 horas, em ponto, com o tecido lindo divo de passarinho, estilo linho. Vocês não podem perder, tá bom? Beijo, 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 beijo.